Fala galerinha, beleza? Pedrão Sanfoneiro do curso aulodesanfona.com. Tudo bem com vocês, pessoal? Galerinha, hoje estou aqui, tá, para dar algumas dicas para iniciantes, tá, que estão querendo começar no instrumento, como escolher as primeiras músicas, comprar a primeira sanfona, tá bom? Eu sei que eu estou fazendo muito vlog assim, mas é porque eu estou focado em gravar vídeos para o curso, tá certo? Então, para não deixar você sem vídeo, sem entretenimento, né? Então eu vou fazer alguns vídeos assim e espero que ajude, tá certo? Galera, antes de começar o vídeo aqui, se você aí quer tocar sanfona, você que é iniciante, você que tem um instrumento e não sabe por onde começar, não tem uma base e quer ter uma boa base de sanfona, procura aqui, ó, o primeiro link da descrição do vídeo, procura lá o meu curso, te garanto que você vai gostar muito. E como eu acabei de falar, vai vir novidade de aulas aí pra vocês, tá bom? Então aproveite e entre no curso agora, que você vai gostar muito, eu tenho certeza disso, tá certo? E se você não curtir, achou que não foi legal, não se preocupe, você pode pedir totalmente seu reembolso, sem burocracia, sem blá blá blá, sem nada, tá? Sem problema nenhum, beleza? Então olha só, esse aqui é um vídeo para iniciantes, tá? Para dar uma dica para os iniciantes que estão começando aí, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem. Ó, se inscreve no canal, dê seu like, é muito importante. E lembrando uma coisa também, se você quiser fazer parte do nosso grupo aberto, o link tá aqui na descrição, beleza? É um grupo aberto onde tem vários sanfoneiros do Brasil inteiro, a gente passa lá dica, conversa sobre sanfona, enfim, a gente fala muita coisa legal lá. Belezinha? Então, bora Beleza, começar, pessoal. Primeiramente, esse vídeo aqui é para iniciantes, tá? Eu vou dar algumas dicas para vocês que estão querendo começar no instrumento ou não tem uma boa direção, uma boa base, e eu vou aqui para dar algumas dicas, tá? Primeiramente é o seguinte, dica para você poder comprar a sua sanfona. Olha só, você já tem essa sanfona, você já tem a sua, desconsidere o que eu vou falar, tá bom? Isso é para quem não tem sanfona, quer comprar uma sanfona, quer saber de marca, modelo, parará, parará, essas coisinhas burocráticas, né? Na hora de comprar uma sanfona. Galera, é o seguinte, primeiramente você tem que pensar em quanto você quer investir, tá bom? Porque primeiramente nós temos sanfonas de várias marcas, modelos, jeitos, de preços e enfim. Então, pelo menos tem que pensar assim, não, quero gastar tanto. Você tendo a quantidade que você quer gastar, aí sim você vai procurar uma sanfona que está de acordo com o preço que você quer gastar, tá certo? Deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui, é o seguinte. Se vocês forem comprar uma sanfona, por favor, procurem uma sanfona italiana, tá? Não compre sanfonas chinesas. Elas são um material muito ruim, sabe? Estragam super fácil. Assim, eu não sou muito fã de sanfona chinesa e muitos amigos meus sanfoneiros também não são, tá? Porém, se você já tiver alguma, não se preocupe, eu falei, desconsidere, tô falando pra quem quer comprar a sua primeira sanfona, tá bom? Pessoal, algumas sanfonas, por exemplo, como Michael, Eagle, Maestrina, tá? Essas sanfonas, elas são um pouco mais baratas, porém vocês têm que tomar muito cuidado na hora de comprar uma dessa, por exemplo. Se no seu orçamento cabe uma dessa, tudo bem. Mas pra tocar na noite, pra, sabe, tocar em festas, coisas assim, é equivalente, tá? Cada uma, cada uma. Vou dizer assim, não vou falar que é ruim, porque tem alunos meus que tem Michael e eles tocam em farras aí, tá dando super bem. O que eu falo é na questão do produto, por exemplo, se molhar, sabe, que a madeira é diferente, a voz quebra muito fácil, enfim, tem todas umas coisas chatas. Já a italiana não, a italiana ela tem já, os sons é mais aveludado, tem uma coisa mais bonita, o material é bem mais feito, as paletas são bem feitas, enfim, quando se trata de sanfona italiana, já é um patamar um pouco mais alto, mas os preços também não são lá essas coisas, tá? Tem sanfona de italiano, você vai achar de 2.000, 2.500, 3.000. Tudo, igual eu falei, tudo vai depender do quanto você quer gastar, tá bom? Mas eu sei que tem pessoas aí que falam, ah, mas eu quero uma sanfona tal, eu quero uma sanfona de marca tal. Olha, você tem que pensar 50 milhões de vezes antes de você poder comprar uma sanfona top. Porque às vezes você que é iniciante, já compra uma sanfona top, vai que você não curte o instrumento, vai que você vê que o instrumento ali não tá pra você, que você achou que era aquilo tudo, mas não é, porque acontece, tá bom? Eu conheço casos de pessoas que
comprar uma sanfona top, mais de 17, 18 mil reais, e deixou jogada lá, porque não teve incentivo, não teve um professor, não teve alguém que motivasse a pessoa a estudar. E acabou jogando dinheiro fora. Eu falo assim porque realmente o cara jogou dinheiro fora. Pegou uma sanfona de 16 mil reais e jogou lá, tá? Então é o seguinte, eu peço que você pense um pouco antes de comprar uma sanfona cara, se você está começando agora, iniciante, para você ver se você vai adquirir gosto pelo instrumento na hora de você estar estudando. Se você vai adquirir, sabe, aquele tesão de estar tocando mesmo a sanfona. Assim, caraca, estou aprendendo a tocar, estou gostando demais. Aí sim, lá na frente você procura um instrumento melhor, tá bom? Outra coisa que eu quero falar para vocês é: existem várias e várias e várias marcas. Muitos chegam e falam assim: professor, essa marquita é boa, essa marquita é boa, essa é boa, essa é boa. Galera, tem tanta marca de sanfona que eu não conheço, que eu nunca ouvi falar, que tipo assim, eu não sei te falar se ela é boa ou ruim pela marca, mas eu sei te falar se ela é boa pelo som. Galera, se você tocar numa sanfona ou pedir para alguém tocar para você, caso você não toque, e ela te agradar aquele som, você fala assim: nossa, que som bonito, pega. O que me ensinaram uma vez foi o seguinte: Pedro, se você gostar do som da sanfona, você gostou, te agradou, pega. Porque é isso que vai te deixar feliz, não é uma sanfona de marca top, não, na hora ali. Pede pra alguém tocar pra você, fala pra tocar um forró, se você gosta de forró, um modão, um sertanejo, e vê se você gosta do timbre dela, do som que ela tá emitindo. Se você gostar, pega, tá? Então, nesse momento agora, não se preocupe com marca, e sim com o som que ela tá emitindo. Se o som dela é aquele som. Pra mim, cara, ó, eu até arrepiei. É bonito de escutar. Você fala: putz, que som lindo. Se você gostou, pega a sanfona, tá bom? Agora, marcas que você pode adquirir uma sanfona mais top futuramente? Tem? Tem. Nós temos aí Scandale, Super Sexta, nós temos aí uma Giustose, nós temos aí Filarmônica. Nós temos a Roland, que sou fãzaço da Roland, é uma sanfona digital, porém é uma sanfona digital muito top. Nós temos aí Dallapé, nós temos aí Juliette, Piattanese, enfim, nós temos muitas marcas aí que até pra te falar, Pampiana. Cara, tem muita marca top e que essas sanfonas são um pouco. Pouquinho caras, né? Vamos dizer assim, né? Mas são sanfonas que é para investimento, caso você fique sanfoneiro, queira ser sanfoneiro, tocar na noite ou tocar profissionalmente, enfim, o que você quiser futuramente ser investido, tá? Mas pessoal, você que é iniciante, não foque em marca agora, foque na hora de colocar o som ali, ó, som te agradou. E se você quiser, lá no nosso grupo aberto do canal do Pedrão Sanfoneiro, tem um amigo nosso lá, o Rafinha. O Rafinha, ele vende sanfona italiana, todas registradas, todas passadas, bonitas, revisadas, top de linha e tem de todos os preços. Se você quiser, entra no nosso grupo aberto, conversa com o Rafinha, fala assim: Rafinha, o Pedrão Sanfoneiro indicou você aqui. Tenho certeza que ele vai te dar um desconto muito legal. Ele envia para todo o Brasil, bem segurança, sabe? Toda embalada, fechada. O cara é top e eu boto minha mão no fogo no Rafinha. O Rafinha é um cara que vende sanfona, só sanfona boa e tem de toda marca, modelo e só italiana, tá? Então entra no nosso grupo, conversa com ele. Tenho certeza que você vai gostar e achar uma sanfona que cabe no seu bolso, com certeza. Tá bom? Ok, outra dica que eu quero dar pra você, iniciante, é o seguinte: muitos iniciantes chegam aqui no meu canal, vê sertanejo, vê uma música massa que eles gostam e eles querem tirar. Ah, pessoal, eu peço pra vocês, é o seguinte: se você gosta da música, não tenta tirar ela agora não, tenta estudar alguma coisa, estudar, conhecer sua sanfona primeiro, pra depois você poder tirar uma música difícil, por exemplo. Ah, mas eu quero tentar tirar uma musiquinha. Então procura uma musiquinha fácil, uma musiquinha que usa cinco dedos, que dá pra você brincar com a digitação, entendeu? Por exemplo, uma musiquinha fácil que pra você brincar.
brinca com cinco dedos. Ah, mas eu quero aprender um sertanejo, Pedrão. Eu quero tocar um sertanejo. Pega um sertanejo que usa digitação normal. Fácil que só tem digitação e você não tem que focar no baixo agora, tá? Os iniciantes têm que procurar entender o teclado, entender as técnicas do acordeon. E mesmo se você quiser tirar uma musiquinha, use musiquinhas fáceis, tá? Pra vocês ir se empolgando, igual por exemplo a musiquinha clássica. Conhecida aí, muita gente conhece, o Brasil inteiro conhece, quem conhece Luiz Gonzaga. Então assim, iniciantes, procurem essas dicas que eu tô dando pra vocês aqui agora, pra vocês no futuro não ficarem, sabe, desmotivados, eu não consigo tocar, justamente por isso vocês estão focando no lugar errado, tá? Então foquem de forma certa e procurem músicas fáceis. As difíceis, que você vê que tem muita pegada, muita coisinha diferente. Essas músicas mais pegadas, deixa pra você pegar uma técnica primeiro, aprender, se interessar, e aí sim você vai pegando, tá? Mas não atravessa o caminho não, porque eu tenho certeza que lá no futuro, lá na frente, lá você vai se frustrar e depois vai deixar o instrumento tão bonito desse jogado de fora, tá certo? Então pessoal, essa foi alguma das dicas que eu passei para os iniciantes. Se você conhece algum iniciante aí que quer começar, manda esse vídeo para ele, compartilha com seu amigo, tá bom? Se inscreve no canal, deixe seu like, é muito importante. Pede pro seu amigo se inscrever também, fala assim, ó, o Pedrão posta vídeo diário lá, o Pedrão posta muita dica legal, mostra para ele esse vídeo, tá certo? Tenho certeza que ele vai dar um estalo e vai abrir a cabeça. Fechou? Então galera, muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo.